São 13 maquetes que mostram invenções de Bartolomeu de Gusmão. A primeira criação quando tinha 17 anos de idade. Em 1704, ele fez esta máquina capaz de levar água do rio Paraguaçu ao Colégio dos Padres, que ficava a 100 metros do nível do mar. Outra criação foi este forno, que aquecia comida usando a luz solar. Um sujeito que nasceu no fim do século XVII, em Santos, num lugar pequeno, não tinha muitas oportunidades. E ele saiu daqui, foi para a Bahia estudar numa das principais escolas da época. E de lá foi para Portugal, onde vamos dizer assim que ele revolucionou o mundo com suas ideias e seus inventos. A principal invenção do santista aconteceu em 1709, quando ele apresentou para a corte do rei Dom João V o protótipo de uma máquina de voar usando um balão feito de papel e arame. O importante era apresentar o conceito, e isso deu muito certo. Foi um sucesso, o balão realmente voou, mas não deu para avançar na época de construir um maior, por uma série de dificuldades, tanto por recursos, falta de recursos, como uma perseguição que tinha, assim, que as pessoas achavam que isso era uma coisa estranha, a própria Inquisição não via com bons olhos esse tipo de atividade. As maquetes ainda contam etapas da vida do primeiro cientista das Américas, que também era padre e morreu na Espanha, aos 38 anos de idade, em 1724. Ele é pouco conhecido e muitas das pessoas pensam nele apenas por causa do balão. A gente tem, por exemplo, a importância dele ser o primeiro cientista das Américas. A primeira patente de 1704-5 é dele, no continente americano todo, que é um material que é usado até hoje nas propriedades agrícolas, que a gente chama atualmente de carneiro hidráulico, que é uma bomba para bombear água usando a força da própria água. Então isso é uma coisa fantástica, muito atual e é um invento que tem mais de 300 anos. Este médico ficou encantado com todas essas invenções. Ele veio do Paraná a trabalho. Eu sabia de Bartolomeu de Gusmão, mas não tinha noção da inteligência de uma pessoa como essa, né? Eu estou assustado, mesmo tendo estudado, eu tenho formação universitária, mas não sabia de tantas coisas que eu estou vendo aqui, estou gostando bastante. A mostra, com entrada grátis, segue no Museu Pelé até o dia 15 de dezembro, de terça a domingo, das 11 da manhã até às 5 da tarde. O endereço é Largo Marquês de Monte Alegre, número 1, no Valongo.